E cadê a Impacto Móveis? A Impacto Móveis, aquela loja linda, bonita, aquela loja linda que o Irita montou lá na Avenida João Pessoa, Impacto Móveis, onde você para, cruza os braços e fica olhando a beleza dos móveis, rapaz. Olha aí, ó, móveis para escritório e escolares. Olha aí, Avenida João Pessoa, número 197, Monte Castelo. Olha aí, ó. Olha aí, 3249-1600, 3249-1070. Móveis para escritório e escolares. Olha só, olha a beleza dos móveis da nossa Impacto Móveis para escritório e escolar. Parabéns, viu, Willington? Olha aí, ó, linda loja, né? Vai lá conferir, para você ver as coisas lindas que a Impacto Móvel tem para você. Vamos lá, Nordeste Mais. Na região metropolitana de Salvador, a repórter Soraya Alencar nos leva a uma fazenda onde um plantio bem diferente é feito com esmero pelo proprietário. Vamos ver que plantio é esse daí? Joga no ar, deixa eu ver. Neste sítio, em Lauro de Freitas, região metropolitana de Salvador, que encontramos as mais variadas espécies de árvores e plantas de um jeito que não estamos acostumados a ver. Árvores como a buganville, que na natureza chegam a quase 4 metros de altura, aqui medem pouco mais de 1 metro. É a técnica do bonsai. Quem vai nos ajudar a conhecer um pouco mais sobre este prazeroso universo de criar miniaturas é o bonsaísta Glauco Bastos, que há 12 anos se dedica a esta arte milenar, que surgiu na China, mas foi aprimorada pelos japoneses. É uma arte milenar que começou na China e foi aprimorado no Japão e que hoje conquistou praticamente todo mundo. O bonsai pode ser feito com quase todos os tipos de árvores, mas na hora da escolha, as espécies nativas são ideais, pois já estão adaptadas ao nosso clima, o que garante mais durabilidade às miniaturas. Esta Caliandra espinosa é um exemplo, já tem mais de 60 anos confinada num vaso. Quando bem cuidado, o bonsai pode ter o mesmo tempo de vida que uma árvore na natureza. Quem já tem conhecimento com planta tem uma facilidade maior. Quem não tem, tem interesse em passar a cultivar o bonsai, nós temos vários cursos básicos. Em um dia só, você fazendo o curso, você já vai saber pelo menos a manter sua árvore viva. Então aqui é a prova do Bonsai Chai, ministra curso uma vez por mês. Quem quiser é só manter contato, reservar, programar para ter curso. E na Bahia tem uma diferença. A partir desse ano nós já temos uma escola fechando. Ano que vem está abrindo uma turma nova. Agora um curso de bonsai a nível profissionalizante, ou seja, um curso de 4 anos. Isso aqui é uma árvore brasileira, chama-se Pithecolomium torto, ou conhecido como tartarena ou jacaré. É, foi feita com parte de semente, então pode ser, é uma dica que pode ser dada a qualquer um. Foi plantado de semente, fez as mudinhas, foi colocado no chão. A tendência agora é o quê? Esperar crescer. Quando a muda já está na espessura de tronco, na base que você já deseja, você vem, corta o excedente, seria mais ou menos aqui embaixo, retira essa parte excedente, que é esse galho engrossando que está engrossando a base. E a partir de baixo, você vai montar a árvore. Essa é uma primeira etapa. Segunda etapa seria retirar essa planta do chão, colocar em uma bandeja. Sendo que, se você quiser podar no chão, você pode fazer como está aqui, ó. Já retirou, fez uma poda superficial, não é definitiva. Qual a intenção? Ao podar a parte aérea, há uma tendência a brotações mais baixas. O que acontece? Você vai ter vários galhos com a opção de montar a árvore como você quer. Retirou do chão, corta o excesso de raízes, corta aquela raiz mais grossa, coloca na bandeja. Uma bandeja bem furadinha, tira do sol. Uma dica importante: tirou, cortou raízes, tem que haver um pós-operatório. Ou seja, não tem raiz, não tem como hidratar. Se você colocar no sol ou vento forte, desidrata, morre. Colocou na bandeja, coloca no local que tenha luz indireta, sem sol, sem vento, durante 30, 35 dias. Depois vai começando a colocar no sol. E nunca adubar a planta recém-transplantada. O adubo, o nitrogênio forte, ele queima as raízes novas para ele vir a morrer. Saindo daqui, colocou na bandeja, saiu da bandeja, você já tem mais ou menos um padrão que você quer, pode vir já para um vaso de bonsai. Quanto tempo também? 7 anos? 8 anos? Não, aqui deve ter 3, 4 anos. Aqui você já colocou, já deve ter aqui 1 ano já colocado em vaso. Então a partir de agora você começa a montar a copa. Poda simples. É uma poda simples, uma planta simples, não tem muito segredo. Como é que eu quero dar formato? É como cortar o cabelo. Você tem mais ou menos ideia do que você quer. O que nasce fora da silhueta que você quer, você vai
e vai tirando até você montar mais ou menos o que você quer. Você vai dando o formato. Para um bonsai ficar assim, pode levar alguns anos. É algo que requer muita paciência e dedicação. Apesar de toda esta técnica, os cuidados com o bonsai são mais simples do que se imagina. Eles necessitam basicamente de água, sol, solo e nutrientes. Juntando esses quatro elementos, o bonsai pode viver por muitos anos. Para quem mora em apartamentos, cuidados precisam ser redobrados. O bonsai precisa de sol e água para ter fotossíntese, como qualquer vegetal. Se tiver no apartamento uma janela grande ou uma varanda onde tem incidência de 3, 4 horas de sol por dia, pode. Deixa no sol, quando passar essa fase, você pega e coloca dentro de casa. De preferência, no local que tenha, no mínimo, luz indireta, mas pode ter no apartamento. Ah, Glauco, eu tenho uma manhã inteira de sol. Pode deixar. Não existe excesso de sol para o bonsai. Existe a falta dele. Então, no apartamento também você pode cultivar. Ao invés de terra vegetal, vocês utilizam um substrato não muito orgânico. Exatamente. O é muito normal em casa vocês utilizarem plantas ornamentais uma terra cheia de orgânico, como terra de lume de minhoca. Ou será que é a terra preta, bem argilosa? Bom, para o bonsai não serve. Quanto mais orgânico, mais acumulação de água. Quanto mais acumulação de água, apodrece as raízes finas. O ideal para bonsai é um solo, um tipo de substrato que tenha pouco orgânico, seja bem granulado, que mantenha umidade, mas que mantenha também a oxigenação. Aqui é usado o quê? Carro de telha picotado, quebrado, com uma terra bem grossa. A alimentação, que é fundamental, no caso, a adubação, você coloca por fora. Tem vários adubos que você encontra no mercado. As plantinhas estão a cada dia mais atrativas. Hoje elas já são facilmente encontradas em ateliês ou supermercados, com opções de espécies variadas e preços que cabem em quase todos os bolsos. O preço do bonsai varia muito. Este, por exemplo, custa quanto? Está custando em média de R$60. Uma árvore de 7 anos, é um chinês, uma árvore chinesa, mas que se adaptou muito bem ao calor da Bahia. Então aqui é uma árvore recomendada. E com vaso nacional de nível médio. Tem vasos que custam R$2.000. Aqui, por exemplo, nós temos um que custa R$800. É um vaso chinês, é importado, e Xing de primeira linha. Só o vaso custou R$800. Aqui no Brasil nós temos bonsai de R$6.000, R$7.000, R$8.000. Então depende do nível do trabalho, da grife de quem fabricou, da idade e do vaso também.